Olha, o repórter M3 está recebendo aqui em seu estúdio o deputado estadual Oscar Bezerra, do PSB. O Oscar, dentre outras coisas, na Assembleia, é presidente da Comissão Parlamentar de Inquérito que investiga as obras da Copa. Primeira pergunta, o que podemos dizer de CPI das obras da Copa nesse exato momento, considerando aí já até o momento da última oitiva, que foi a do Maurício Guimarães, a primeira parte da última oitiva? Nós estamos na fase final desta CPI. Esta CPI que, como já foi dito várias vezes, é a maior da história da Assembleia Legislativa, do Estado de Mato Grosso, e que, finalizando esse trabalho, sem dúvida nenhuma, vai estar dando aí de volta aos munícipes desse estado, em especial da Baixada Cuiabana, que sofreu com essa ferida aberta no centro da cidade, trazendo de volta pelo menos um conforto de saber de que as pessoas que fizeram a malversação do dinheiro público serão responsabilizadas e penalizadas através aí dos órgãos competentes. O Ministério Público, o Tribunal de Contas, o Ministério Público Federal têm a capacidade de fazer aí os indiciamentos dessas pessoas envolvidas. Dá para dizer, nesse exato momento, deputado Oscar, ou apontar, CPI, apontar assim, se eu falo de responsabilizar quem de direito for, a CPI já tem elementos que possa responsabilizar A ou B? Fala-se aí do ex-governador, fala-se do ex-secretário da Copa, do ex-secretário Era, enfim, dá para dizer, esse sim teve, batom na cueca, teve realmente essa responsabilidade toda? Não tenho dúvida. E o próprio Maurício acaba por confessar no depoimento de que os procedimentos eram, tipo assim, a toque de caixa. O que precisamos é fazer a Copa. Qual? Não se respeitava lei, não se respeitava critérios, normativas que precisavam seguir, ou seja, atropelar o processo mesmo. Agora, sabiam também que não ficaria pronta essas obras. E aí é que a responsabilidade pega, porque eles sabiam que não ficaria pronta, e o argumento de dispensas de licitações, de buscar, de repente, abrir licitação sem ter a dotação orçamentária, sem ter o financeiro, tudo isso leva a crer que é interesses escusos por trás do processo. Portanto, é eles que serão responsabilizados automaticamente. Eles quem? O senhor falou Maurício Guimarães. Estamos falando de mais de quem aí? Do governador? Governador, ex-governador, é óbvio que é o gestor do estado de um modo geral, e várias outras pessoas que de certa forma foram coniventes com o processo. Porque assim, teve primeiro a G-Copa, depois teve a C-Copa. Pela G-Copa, vários diretores, né? E eu queria saber desses diretores assim, teve alguém que teve o Éder, aí houve outros diretores também que passaram, Yenes, enfim. O senhor também vê problemas na condução do trabalho desses gestores também, esses diretores? Com certeza. Todos, de certa forma, têm uma participação e responsabilidades. E aí serão cada um ao seu modo, vamos dizer, e participação efetiva do resultado, serão responsabilizados pela equipe técnica da CPI. E aí vai caber o Ministério Público e a Justiça propriamente para dar encaminhamento a cabo essa questão da responsabilização dessas pessoas. Isso, é importante salientar a população do Estado de que a CPI não tem a legitimidade nem a autonomia de mandar a prisão de alguém, o bloqueio de bens de alguém, o pedido de devolução de dinheiro por malversação do dinheiro público, mas nós temos a condição de apresentar no nosso relatório tudo isso e, ao mesmo tempo, exigir dos órgãos competentes, órgãos fiscalizadores, que o faça, no sentido de que daí sim essas pessoas tenham a penalização que merecem ter. Maurício Guimarães esteve lá na primeira parte do seu depoimento, agora recente, ele falou que houve um atraso, né? Ele concordou quando foi indagado, ele admitiu atraso e que soou como atraso proposital, né? E o que chamou mais atenção, deputado Oscar, foi ele também ter admitido que houve antecipação na questão da Arena Pantanal, houve antecipação de recursos para as empresas. Isso não é grave? Muito grave. Eu vi várias confissões, por exemplo, imagine uma rúbrica contratual
para tirar o dinheiro de uma dotação específica, vamos supor, a 151, tinha lá no contrato da Arena duas rúbricas específicas e eles usaram uma terceira que não tinha contratualizado. Ou seja, é um atropelamento burocrático do sistema, desrespeitando a lei, que preconiza de que precisa ser cumprida essa questão de respeitar aonde é a dotação orçamentária específica daquela determinada obra. E aí ele veio por confessar de que não tinha esse critério, o processo era para atropelar porque queriam entregar a obra, mesmo sabendo que não iriam entregar em momento nenhum. Ao ser proposital esse atraso aí, já dá margem a interpretações das mais férteis, não é? Por exemplo, que não era à toa que eles queriam que houvesse atraso para que alguém levasse vantagem em cima disso. Por exemplo, esse grande jogo de planilha que houve, sempre é no favorecimento. Alguém estaria sendo favorecido no jogo de planilha, porque quando eles dão um desconto gigantesco a determinado item que não iria se executar, e ao mesmo tempo incrementa no item que iria ter obrigação de fazer, isso aí é direcionamento para que favoreça a empreiteira que automaticamente tem compromisso político a ser administrado, ou seja, o vulgo interesse escuso por trás do processo. Outra situação também, ainda falando de Arena Pantanal, as cadeiras, as 44 mil cadeiras que foram compradas, não é? Primeiro se falou aí, se cogitou, se levantou, se apresentou um estudo técnico que essas ficariam 10 milhões, e aí acabou se pagando 19 milhões e 400 mil reais. É o explícito superfaturamento. Pois é, e aí ainda assim é incompreensível, por exemplo, o momento que a justiça adentra nesse processo para fazer um termo de ajuste para comprar por 18 milhões. Desconto de 1 milhão e pouco. Sendo que foi orçado 9 milhões e pouco, por que não se respeitou o que foi orçado inicialmente? Ah, mas a toque de caixa, senão não teria o estádio funcionando, os jogos não teriam em função da ausência das cadeiras. O Maurício fala, argumenta quanto a isso, que foi um fator qualidade que fez a diferença aí. Mesmo assim, para dobrar, para sair de 9 milhões e pouco para 19 milhões e 400 mil, não há qualidade que possa justificar, né, se fazer justificar com esse valor aí. Ele argumentou a questão da qualidade e a questão da demanda existente no país, com vários estádios comprando ao mesmo tempo o equipamento, que elevou sobremaneira o preço desses equipamentos. Mas isso estava previsto, por que que não se fez? Antes. Ao invés de fazer para a estrutura metálica adiantamento, por que que não se fez então para o estádio? Uhum. Para as cadeiras do estádio, entendeu? Essa entrevista que eu estou fazendo aqui com o deputado Oscar está sendo gravada antes do segundo depoimento, da segunda parte do depoimento do Maurício, que diz, que vai se referir, né, se ater, mas a questão do VLT, né, da mobilidade, vem numa outra etapa ainda, mas o VLT vai entrar por agora. Até esse momento, quanto ao VLT, desconsiderando essa parte do Maurício, o que a CPI pode dizer até esse momento? Olha, que realmente o descaso com a condução do processo da Copa do Mundo do Estado de Mato Grosso foi gigantesca. E esse descaso lesou os contribuintes, lesou quem realmente paga a conta, que os comerciantes que pagam. E aí ficou essa fissura ao meio da nossa capital e Várzea Grande, trazendo inclusive um prejuízo gigantesco a esses mesmos comerciantes que, de certa forma, que pagam a conta através do seu imposto, trazendo mais uma vez repetido prejuízo, né? Ou seja, não só aquele dinheiro que era para ser bem aplicado foi mal aplicado, ao contrário, também não se conseguia faturar em função do buraco aberto na sua porta, na frente da sua propriedade. Então, o que se conclui é erro em cima de erro, prejuízo em cima de prejuízo, trazendo com que o Estado e a capital ficasse aí à mercê da boa vontade ou da má vontade dessas pessoas que conduziram o processo da Copa.